Desde o começo desse ano, foram registrados 481 casos de violência contra pessoas idosas aqui em Pernambuco, de acordo com o Centro Integrado de Prevenção à Violência contra a Pessoa Idosa. E é um tipo de crime que tem várias facetas e toda a população precisa ficar atenta, em alerta, para denunciar. E por isso, uma campanha para alertar e proteger os idosos foi criada pela Prefeitura do Recife através de uma cartilha. Veja aí. Quem não lembra da idosa que foi mantida pelo filho dentro de um quarto de motel em Olinda? No local havia tanto lixo que era difícil de ver a idosa. E a dona Severina da Silva, de 72 anos, que foi morta a facadas dentro da própria casa em Goiânia, na zona da Mata Norte do estado. Para a família, o crime foi cometido pelo neto de dona Severina. Ontem, no Dia Mundial de Conscientização da Violência contra a Pessoa Idosa, a Prefeitura do Recife lançou uma cartilha para alertar sobre os diferentes tipos de violência contra os idosos. A maioria das pessoas que sofrem violência são mulheres, os homens também sofrem, os velhos também sofrem violência, mas em maior número são as mulheres, que já vem a violência desde antes, quando chega na velhice ela se aprofunda. É importante que a cartilha traz também as formas de proteção, a cartilha traz o que é um envelhecimento. E aí vai falando sobre os tipos de violência. É uma cartilha ilustrada, colorida. A questão de fila, a questão da disponibilidade do serviço, a questão do atendimento àquela pessoa. E o preconceito e a discriminação são as maiores formas de violência que a pessoa idosa pode receber. A cartilha também traz informações de como a pessoa idosa pode pedir ajuda. O Conselho da Pessoa Idosa, o Ministério Público, a OAB, a própria Prefeitura do Recife, através do Centro de Referência em Direitos Humanos Margarida Alves, com todos os telefones. Esses telefones são todos denúncias anônimas, a pessoa não precisa se identificar. E é preciso ser dito que quem sabe da existência de uma violência contra a pessoa idosa e não denuncia, ela é cúmplice. Na grande maioria das vezes, é na residência da pessoa idosa, aquele lugar que deveria ser a sua segurança, sua proteção, na maioria das vezes não é. O material educativo vai ser distribuído inicialmente nas escolas públicas municipais e em grupos de convívio de pessoas idosas do Recife. São os professores que precisam realmente ter essa consciência de que violência é uma relação de poder. Bater o máximo possível para dar uma dignidade a todos, porque até aquela pessoa que faz a violência, ela precisa entender que ela está fazendo um crime.